Olá pessoal, sejam todos bem-vindos ou bem-vindas aqui para mais um vídeo do canal Lucas Oliveira Acessibilidade Brasil. Aqui quem vos fala é o Lucas na voz, trazendo aqui para vocês mais um tutorial demonstração, e dessa vez eu vou ensinar a todos como colocar um som de notificação para uma conversa no WhatsApp. Pode ser grupo ou privado. Eu tô com a conversa no meu WhatsApp já pronta, então vou abrir o WhatsApp. Contatos. WhatsApp. Eu tô usando o FM WhatsApp, WhatsApp. mas isso vale para qualquer WhatsApp, viu? Vou aqui na conversa da minha amiga. Mary Ellen 21 horas e 46 minutos 0 hora e 5 minutos. Mary Ellen. Vou arrastar da esquerda para a direita. Mary Ellen botão. Mary Ellen botão, 2 toques. WhatsApp. Vou arrastar da esquerda para a direita. Foto de perfil botão. Mary Ellen. Contato da mensagem botão. Chamada de dados botão. Foto de dados botão. E vou até esta opção, dados, botão, 2 toques. Dados do contato. Vou arrastar da esquerda para a direita. Mary Ellen. Privacidade desativado. Ocultar nome desativado. Segurança desativado. Sem chamadas. Desativado o interruptor desligado. Toast de contato online. Ativado o interruptor ligado desabilitado. Silenciar notificações. Desativado o interruptor desligado. Notificações personalizadas. Visibilidade, criptografia, recado e número, desativado, notificações personalizadas. E vamos até esta opção, notificação personalizada. Clicamos 2 vezes. Notificações. Por que que eu falo 2 vezes? Clicamos 2 vezes, vai da esquerda para a direita. Porque para nós que temos a deficiência visual, usamos o leitor de telas. Você que enxerga, só ir até onde eu falar, beleza? Vou arrastar da esquerda para a direita. Navegar para notificações. Mais opções. Usar notificações personalizadas. Nova notificação de Facebook. Dedeia Lima, Irene Garcia e outras 19 pessoas comentarão em uma publicação em que você foi marcado. Peço desculpa por... Nova notificação de Facebook. Isabel Martins, Dedeia Lima e outras 20 pessoas comentarão em uma publicação em que você foi marcado. Peço desculpa porque eu tenho Facebook, por isso que Irene Hudson, WhatsApp online. fica chegando notificação. Aí, não liga para notificação, não. Liga porque interessa no nosso tutorial, ok? Usar notificações personalizadas. Caixa de verificação não marcado. Usar notificação personalizada, está não marcado. Dá 2 toques. Som de notificações. Usar notificações personalizadas. Caixa de verificação não marcado. Usar notificações personalizadas. Caixa de verificação marcado. Beleza, vou arrastar da esquerda para a direita. Notificação. Som de notificação. Tom de toque padrão. Skyline. Som de notificação padrão. 2 toques. Som de notificação. Aí eu vou escolher um toque. Basic tone na bip não basic bell não marcado. Silencioso base bip beginning bunny ou calling timing chimes não marcado. Chirps clique na crossing clique chirps não marcado. Chirps, Marcado. que é o som do passarinho. Vamos dar 2 toques. Marcou. Marcou o toque que você quer? Faz o gesto de voltar Notificações. e arrasta da esquerda para a direita. Hudson, WhatsApp online. Vibração padrão. Vibração. Deixa eu tirar a vibração de show. Extensões. Configurações de ações. Configurações de feedback. Feedback por não marqueixo. Notificação pop-up sem pop. Vibração padrão. Vibração. A vibração. Desligado não padrão marcado. Padrão é assim, ó. Notificações. Vibração padrão. De padrão curto não marcado. Longo não marcado. Aqui temos vibração curto. Curto padrão marcado. Padrão. Curto não marcado. Curto. Longo não marcado. Longo. Cancelar botão. E acabou. Vamos em longo não marcado. longo.
notificações. Beleza. Marcou o som de notificação que você queira. E o modo de vibração já está configurado. Tudo. Dados do WhatsApp. Tela inicial. Então é isso aí, galera. Quem gostou do tutorial já seta o dedo no like. Vamos chegar à meta de 4 bilhões de inscritos no canal. É isso aí. Queremos ver meu canal crescer. Compartilhe os vídeos com os amigos e ative as notificações para quando eu for fazer uma postagem nova, vocês serão notificados na mesma hora, ok? Muito obrigado a todos e até a próxima. Tela bloqueada.